Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um dia de muito aprendizado. Para dar início, vamos começar com a nossa oração do dia. Papai do céu, logo que acordo, penso sempre em você. Quero que o Senhor abençoe o meu dia que começa e que esteja junto comigo em todos os dias de minha vida. Obrigado, Papai do céu. Amém. Que dia é hoje? Você sabe? Vamos para o nosso calendário e descobrir. Hoje é quinta-feira, dia 16 do mês de setembro. Estamos no ano de 2021. Como será que ficou a nossa data? Ficou assim: quinta-feira, dia 16/9, que é o mês de setembro do ano de 2021. Como vocês já sabem, a semana tem 7 dias. Ontem foi quarta-feira, hoje é quinta-feira. Como será que tá o tempo hoje por aí? Está ensolarado, nublado ou está chuvoso? Continue com as suas atividades do dia. Aguarde as instruções do seu professor e façam as suas tarefas com muito amor, carinho, dedicação, prestando sempre bem atenção, pois o conhecimento adquirido serve para o seu futuro. Tenham todos uma ótima aula e até amanhã. Oi, meus amores, bom dia. Dia 16 de setembro de 2021. Estamos aqui para mais uma aula. Vamos aprender uma letrinha nova. Vamos lá? Vejam só. Hoje a atividade é a atividade de número 11. Nós vamos voltar aí para quem está em casa também. Vamos voltar para essa atividade 11 que nós pulamos essa semana, lembra? Então, a aula é a aula de número 140 e a atividade é a atividade 11, essa aí que vocês estão vendo. Então, nós vamos aprender uma letrinha nova. Vamos lá para o nosso vídeo? As letras têm som. Hoje nós vamos descobrir o som da letra X. Vamos lá! O som da letra X é xadrez. Vamos tentar mais uma vez. O som da letra X é xícara. O som do X é xerife. Os pequenos da Almanac. Olá, amiguinhos! É hora de brincar com as letras. Vamos aprender como se escreve a letra X? Sim! A letra X se escreve assim. Agora é sua vez. Desenhe no ar usando o seu dedinho. Muito bem, bom trabalho! Agora vamos contar quantas letras X temos na palavra xixi. 2. Muito bem, bom trabalho! Que outras palavras podemos escrever que comecem com a letra X? Xícara. Podemos escrever xadrez. Xilofone. Ou xerife.
Você tem mais alguma ideia de palavras que comecem com a letra X? Então deixe suas ideias nos comentários abaixo. Não se esqueça de curtir o vídeo e de se inscrever em nosso canal. Baixe também os aplicativos da Turminha, disponíveis para tablets e smartphones. Até a próxima! Agora que você já conhece a nossa nova letrinha que é X, vamos para a nossa atividade. Vocês perceberam que o som que sai da nossa boca parece com o som de uma panela de pressão chiando quando ela está no fogo? Vejam só. Não é verdade? Então, esse é o som da letrinha X. Vamos lá. Aí diz assim, vamos conhecer uma nova letrinha. Nessa nova letrinha tem um desenho. Isso aqui é uma caixa. Caixa. Ou o som do X aí, tá vendo? Então, ele diz assim, vamos treinar. Então, vamos lá aqui, ó. Primeiro você vai fazer no ar, como tem no seu vídeo. Ó, desce um tracinho, depois sai cruzando com outro tracinho. Então, essa é a letra X. Então, você vai cobrir todas as letras X que encontrar aqui. E aqui abaixo você vai fazer a letra X, certo? Vamos lá, continuando nossa atividade. Vamos ver o que diz aí essa próxima folha. Nós estamos vendo que já tem uma caixa aí. Encontre as letras X e pinte-as de vermelho. Então, você vai procurar todas as letrinhas X que pertencem à caixa e vai pintar na cor vermelha, certo? Aí, abaixo tem assim, ó, onde está um menininho e uma menininha. Pinte o desenho que lhe identifica e escreva o seu nome no espaço abaixo. Então, você vai pintar. Se você for um menininho, vai pintar o menininho. Se você for uma menininha, vai pintar a menininha. A gente já estudou sobre isso, lembram? E aqui nesse espaço, você vai escrever o seu nome. Se você não souber fazer seu nome ainda, você vai utilizar o seu crachá. Muito bem. Vai pegar o seu crachá, vai olhar por ele e vai escrever aqui, tá bom? Agora, nós vamos para o nosso desafio. Você vai pegar o seu caderno, o seu crachá, vai fazer o cabeçalho, colocar a data de hoje e você vai pesquisar, recortar e colar desenhos, gravuras iniciados com a letra X, que foi a letra que nós aprendemos. Depois que você fizer isso, você vai colar em seu caderno, vai pegar o seu alfabeto móvel, vai montar o nome da gravura que você pesquisou e também vai escrever abaixo da gravura que você colou. Se você não tiver para colar, não tem problema. Você vai desenhar, pintar e fazer a mesma coisa com o alfabeto móvel. Você vai também escrever 3 linhas do seu caderno, a letrinha X que nós aprendemos hoje. Então, essa é a nossa atividade e esse é o nosso desafio. Um grande beijo, um forte abraço e até amanhã. E eu espero sua atividade no final do dia. Não esquece de mandar, porque dela depende a sua presença, tá bom? E aquelas crianças que assinaram, optaram por sim, os pais optaram por sim e ainda não foram para a escola, precisam ir na escola resolver se vão deixar ou não, porque essas crianças que não estão indo estão levando falta, tá bom? Tchau, tchau!